Agora nós estamos indo para o aeroporto, porque nós vamos viajar para o Alasca, navegar por lá e conhecer toda a região. Estamos agora embarcando para Dallas. Vamos lá, segue a viagem, não? Estamos aqui em Dallas e o próximo destino, ó, tá ali, Anchorage, mais 6 horas e 46 minutos de voo. A gente inflou, ó, e ficam aí, virou cama agora. Estamos no Alasca depois de 28 horas que saímos de casa, mas ainda temos mais 3 horas de carro para chegar na cidade que a gente vai. Muito bonito aqui, tem a cara mesmo assim, um negócio muito selvagem. Olha, as pessoas aqui não passam da linha não, tá vendo? Ninguém bota o pé depois da linha amarela. E aí, já estamos no nosso carro para viajar. Gostaram do carro? Da viagem, mataram a vontade de andar de avião. Lindo aqui, né? Aí, Bezinha, estás no Alasca. É agradável ficar na sombra. É, né? No verão, no máximo do verão, fica friozinho, né? Friozinho gostoso. Ó. Ó o nosso carro aí. E vamos seguir viagem. Chegamos em Seward agora, esse cidade tem 2 ruas só. Vamos ver como é que é nosso quarto. Bé, abre a porta, senhor. Eu não consigo, a porta é dura, bora ver. Oi! Olha aí, Joãozinho, tu não gosta de jet? Ó, os jets ali, ó. Vem andar de jet aqui no Alasca, pô. Aí eu quero ver se tu é bom mesmo. Verão brabo. E olha como é que tá a temperatura. A Mazinha tá com frio, é mamar.
Vamos comer um salmão do Alasca. Bora, Bé. E aí, vai ser calor? Rapaz, cidadezinha bem bonita aqui. Tem uma marina gigantesca. Vou mostrar tudo aqui. A cidade é só essa rua. Tem mais do que isso aqui, não. É só isso aqui e acabou-se. Vamos arrumar um lugar aqui pra gente poder jantar hoje e voltar pro hotel. A opção é Alaska Seafood Bar and Grill. Tem uma outra aqui chamada The Breeze. Vou procurar um aqui. Outra coisa aqui, sinal de celular esquece, só pega o Wi-Fi do hotel. Isso é bom que a gente desliga logo. Quem quiser ligar, que espere. Vamos ver aqui. Nossa. Vou provar aqui uma cerveja local. Vamos ver se isso aqui é boa. Primeiro jantar, depois de 36 horas de viagem. Dormiu. Ali ainda tem alguém. E aqui. Cansou, bebê? Olha o caranguejo aí do Alasca. Vai comer, amor? Ontem a gente chegou tão cansado que nem filmou o fim da noite. E agora vamos fazer o teste do Covid para poder amanhã embarcar no navio. Vão ser 17 minutos caminhando aqui até chegar nessa farmácia. Agora o dia tá lindo. Deixei. Um dia lindo desse no Alasca, tu vai querer casaco. Julho, auge do verão. Mas ó, neve ainda nas montanhas todas, ó. Toda montanha aqui tem neve. Olha pra lá, quanta montanha. As dicas que eu dou de navegação, de baixar o Google Maps, obviamente eu uso também quando estou em terra. Ó, por exemplo, eu baixei o Google Maps aqui, ó, offline, porque aqui no Alasca pega mal pra caramba a internet. E aí a gente tá indo agora atrás da... à esquerda, amor, à esquerda, aqui pra esquerda. Isso. Tá indo atrás agora do teste de Covid. Se eu não tivesse feito offline, ia ser difícil da gente poder programar o caminho. Eu já fiz o teste do Covid aqui no supermercado, tem uma farmácia. E agora tem que esperar 20 minutos para Catarina fazer e depois para Duda fazer. Cada um tem que esperar 20 minutos para ir lá. Enquanto isso, ó, segue as compras aqui, ó. Vou levar a capinha de long neck, ó, daqui do Alasca. Sério, mais gelado no frio. Isso foi tua, né? Rapaz, depois de gastar $100 por pessoa para fazer o teste do Covid de antígeno e mais $250 para fazer PCR em Maria, porque ela não é vacinada por conta da idade, conseguimos agora a documentação para entrar no navio. Mas que grana como a gente gastou aqui, e o pessoal ainda reclama do Brasil. Agora são alguns quilômetros para a gente voltar pro hotel andando. Estamos chegando aqui, ó, Silva, lojinha de venda de veleiro.
ou vocês estão me dando só esse? Acharam rico, hein? Foi o momento que gostei. E aí, tá confortável aí?